Que é isso? Um tiranossauro? Acho que não. Parece maior. Esse é o Parque dos Dinossauros. Muito respeito a quem pôde chegar onde a gente chegou. Átomo. Eu sou um dinossauro, vi o início e o fim do Mauro. Vivo e forte, feito um truque. Velho, não antigo, tinha mais de 1000 amigos e nem tinha Facebook. Eu sou um dinossauro, vi o início e o fim do Mauro. Vivo e forte, feito um truque. Velho, não antigo, tinha mais de 1000 amigos e nem tinha Facebook. Quando tu nem sabias o que era uma vogal, eu já fazia versos em mal português. Queria a lenda do Santo Graal, se eu fosse maçom meu grau seria o 33. Também desvirginei a mata pela qual tu hoje passeias. Vi o Judas que recebeu 30 pratas, porque eu estava na Santa Ceia. Eu já tinha um currículo e tu ainda nem nos testículos do teu pai. Ainda que não bata continência, sou o ponto de referência pela estrada que vai. Só represento em clube, vou onde nem a PM ou a Colurbe. Sabe o endereço, sei do gato, da lebre, sei quem recebe, quem paga o preço. Porque eu sou um dinossauro, vi o início e o fim do Mauro. Vivo e forte, feito um truque. Velho, não antigo, tinha mais de 1000 amigos e nem tinha Facebook. Eu sou um dinossauro, vi o início e o fim do Mauro. Vivo e forte, feito um truque. Velho, não antigo, tinha mais de 1000 amigos e nem tinha Facebook. Eu sou o dinossauro, vi o início e o fim do Mauro. Vivo e forte, desde feito um truque. 1997. Velho, não antigo, tinha mais de 1000 amigos e nem tinha Facebook. E nem tinha Facebook.